Eles fizeram um post novo no site deles falando sobre o que eles vão fazer com o GTA Online no futuro. E além disso, eles disseram que nas próximas semanas ou nas próximas duas semanas, uma nova atualização tá chegando pro GTA Online em todas as plataformas. Eles também disseram que nessa atualização em específico, eles vão colocar muita coisa que a gente já vem pedindo há muito tempo. Como por exemplo, eles mesmos disseram isso aqui, eles vão reduzir a eficácia dos mísseis da Operação MK2... E também até mesmo das contramedidas dela, como por exemplo o Chef e também os Flares. Ou seja, se você tá cansado de saco cheio da Operação MK2 no GTA Online, finalmente eles vão nerfar ela e aparentemente esses vão ser os nerfs principais que eles vão fazer nela. Os mísseis dela não vão ser tão bons assim mais e também agora as suas contramedidas não vão ser tão boas assim, como os Flares que você pode colocar nela e também o Chef. Agora passo vergonha, tuts, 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 quero ver. Vai pra puta que pariu, vai se lascar!